Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, que o nosso Deus esteja sobre a sua vida e da sua família, hoje e sempre. Estamos chegando, pedindo as bênçãos de Deus sobre nossas vidas. O Espírito Santo de Deus vai falar comigo, com você, trazer uma palavra de conforto ao nosso coração. Que o Senhor Jesus abençoe a sua entrada, a sua saída. Que Deus acompanhe em todo o seu caminhar. Que as mãos do Senhor estejam ao seu redor, te protegendo, e que o guarda de Israel seja sempre aquele que te livra e te guarda de todo o mal. A oração da fé pode muito em seus efeitos. Desejamos e pedimos a Deus família restaurada, cura de toda doença, bens multiplicados e socorro e misericórdia hoje e sempre. Coloque seu pedido de oração aqui, estaremos orando por você e pela sua família. Feche seus olhos e vamos orar. Senhor Jesus, Deus maravilhoso, misericordioso, ó Paizinho querido, que bênção, Pai. Que bênção começar mais um dia na Tua presença. O Senhor está concedendo, Senhor, mais um dia em nossas vidas. Conseguimos dormir, conseguimos abrir os olhos pela manhã e aqui nós estamos, Senhor, nos preparando para sair de casa, para ir trabalhar, para viver um novo dia. Esse novo dia só tem sentido se for um novo dia na presença de Deus. Tudo o que a gente for fazer no dia de hoje, antes, nós temos que consagrar e colocar nas mãos de Deus. Que Deus possa abençoar o momento em que a gente acorda, abre os olhos, abençoar no momento em que a gente se levanta, abençoar no momento em que a gente vai tomar um café da manhã, e ao sair de casa, pegar o carro ou o transporte público, ir para o trabalho, vai na frente, Pai. Vai na frente, nos protegendo, nos guardando, Pai. Ó, meu Deus, proteja minha casa, proteja minha família, proteja os animaizinhos que eu tenho em casa. Ó, meu Deus, cuide da minha casa, da entrada. Cuide, Senhor, proteja, Senhor. Que nada de ruim aconteça à minha casa, à minha família e a mim, Senhor. Ó, meu Deus, perdoe os meus pecados, Pai. Ó, meu Deus, que no dia de hoje, Senhor, eu possa abrir a boca, Senhor, e falar palavras que te agradam, Pai. Que o meu olhar, Senhor, seja um olhar, Senhor, que não te desagrade, Pai. Ó, meu Deus, e que eu possa ouvir, Senhor, palavras boas e que as palavras ruins sejam lançadas fora do meu ouvido, Pai. Ó, meu Deus, abençoe a minha vida, abençoe a minha saúde, cuida, Senhor, do meu coração. Ó, Jesus, cuida da minha saúde, dos meus pensamentos, cuide, Senhor, da minha parte psicológica, Senhor. Cuide, Senhor, da minha fé, Pai. A minha alma pertence a Ti, Jesus. A minha vida pertence a Ti, Jesus. Ó, meu Deus, esteja à minha frente, Senhor, me protegendo, me guardando, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo almoço, pela refeição do dia. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor for fazer na minha vida no dia de hoje, Pai. Me proteja, Pai, me guarda, Senhor. Vai na frente, Senhor. Ó, Deus, eu dependo de Ti, Senhor. Eu dependo de Ti para tudo, Pai, para tudo. Para respirar. O que seria de mim, Senhor, se eu não conseguisse respirar normalmente, Pai? E com a Tua graça, Senhor, com a Tua permissão, estamos conseguindo respirar normalmente, Pai. Estamos conseguindo andar, caminhar, trabalhar, viver. Oh, meu Deus, que graça, Pai. Que milagre, Pai. Que milagre nas nossas vidas, Pai. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado pelo dia de hoje, Senhor, por tudo que vai acontecer no dia de hoje, Pai. Muito obrigado, Senhor. Esteja à minha frente, Senhor, me guardando, me protegendo, Senhor. Pai nosso que estais nos céus,
santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Amém. Glórias a Deus. Aleluia. Senhor, consagre a minha vida. Derrama teu óleo ungido sobre a minha cabeça. Lava-me, Senhor, com o teu sangue. Derrama o teu sangue sobre a minha cabeça, sobre o meu corpo, Pai. Purifica-me, Senhor. Cuida, Senhor, cuida de mim, cuida da minha vida, Pai. Eu lhe peço em nome de Jesus, Pai. Socorre-nos, Senhor. Tenha misericórdia de nós, Pai. Ó Jesus, nos guarda, Pai. Nos guarda no dia de hoje, Senhor. Ó Jesus amado, Deus maravilhoso, Deus poderoso, Tu és grande, Pai. Tu és grande. Eu deixo Mateus capítulo 6, versículo 33. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as outras coisas lhe serão acrescentadas. Deus à frente, para tudo, para todas as decisões, para todos os olhares, para todo falar, para todo ouvir. Deus à frente. Deus à frente, cuidando de mim, de você, da nossa família, do nosso trabalho, da nossa saúde, do nosso psicológico, da nossa fé. Obrigado, Deus. Obrigado por mais um dia em nossas vidas. Vamos dar 7 vezes glórias a Deus em agradecimento pela vida, pela saúde e pela família. Glórias a Deus pela minha fé. Glórias a Deus pela minha vida. Glórias a Deus pela minha saúde. Glórias a Deus pelos meus filhos. Glórias a Deus pela minha família. Glórias a Deus pelo ar que respiramos, pela proteção e socorro. E glórias a Deus pela minha salvação. Ajude essa oração chegar a mais pessoas. Faça seu compartilhamento, enviando para familiares e amigos, em seu WhatsApp, no Facebook. Vamos juntos levar a palavra de Deus a quem está precisando ouvir e receber a presença de Deus na sua vida. Se você não segue ainda este canal, siga. Clique em inscrever-se, depois aperte o sininho, depois aperte todas. E você vai ficar na presença de Deus o dia todo, orando conosco pela manhã, à tarde e à noite. Se você sentir no teu coração de abençoar este canal, vá até a descrição deste vídeo. Senhor, abra os nossos olhos. Abra os nossos olhos espirituais. Lembre-se, a última palavra vem de Deus. Descanse, entregue sua vida para Jesus e diga assim: eu e minha casa servimos ao Senhor. E Jesus nos diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Fiquem todos na paz do Senhor.